Bom dia. Declaro aberta a reunião virtual da audiência pública número 8 de 2020. A Agência Nacional de Energia Elétrica tem a satisfação de recebê-los para participarem desta reunião virtual, que tem como objetivo obter subsídios para o aprimoramento da proposta de revisão tarifária extraordinária da Energisa Acre Distribuidora de Energia SA, a vigorar a partir de 13 de dezembro de 2020. Em virtude da pandemia do Covid-19 e da necessidade de mantermos todos seguros, essa audiência pública está sendo realizada virtualmente e ao vivo pelo canal da ANEEL no YouTube. Informo ainda que esta audiência pública está vinculada à Consulta Pública 55 de 2020. Desde já, convido a todos para ouvirmos o hino nacional brasileiro. A mesa diretora desta reunião virtual é composta pelos seguintes membros. Por mim, Renato Abdalla, assessor da diretoria da ANEEL e presidente desta audiência. Maria Luiza Ferreira, superintendente adjunta da Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira. Cecilia Magalhães, especialista em regulação da Superintendência de Gestão Tarifária. Carlos Alexandre Silveira, especialista em regulação da Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Eletricidade. Fernando Miranda, analista administrativo da Superintendência de Mediação Administrativa, Ouvidoria Setorial e Participação Pública e secretário desta audiência. Estamos com a presença do corpo técnico e diretivo da ANEEL nesta manhã, evidenciando nosso compromisso com as justas expectativas da sociedade para o evento de hoje. Lembro que os servidores da ANEEL que auxiliam na realização desta audiência pública e que promovem o cálculo das tarifas da Energisa Acre possuem grande capacitação técnica e comprometimento com a transparência e o interesse público, sobretudo com a satisfação dos consumidores de energia elétrica. Da mesma maneira, cada uma das senhoras e dos senhores, consumidores de energia elétrica, que estão dedicando parte importante do seu dia a esse relevante exercício de cidadania. A revisão tarifária extraordinária está estabelecida no contrato de concessão da Energisa Acre. Trata-se de um processo diferente de uma revisão tradicional. No presente processo, os principais movimentos são a atualização da parcela A, que envolve custos com compra de energia, transmissão de energia e encargos setoriais, e a revaloração completa da base de remuneração regulatória, possibilidade também prevista no seu contrato de concessão. Nesse ponto, não poderia deixar de destacar os efeitos da Medida Provisória 998 de 2020, conhecida como MP do Consumidor, que reduzem o custo com compra de energia da Energisa Acre e prevê a indenização de parte de sua base de remuneração. Computando seus efeitos, o impacto médio foi de menos 9,62%. Este relevante impacto será detalhado a seguir nas apresentações técnicas. Cabe destacar ainda que o empréstimo da conta Covid proporcionou amortecimento do índice de revisão, contribuindo para amenizar o impacto em menos 9,93 pontos percentuais. Registro a importância para a ANEEL da realização desta audiência pública, pois a ampla consulta à sociedade é um instrumento de apoio ao processo decisório que precede a expedição de suas principais decisões. As apresentações hoje realizadas, bem como as contribuições que forem enviadas à ANEEL por meio do nosso site ou via correio até o dia 3 de novembro, serão analisadas pela agência antes de decidir as tarifas a serem efetivamente aplicadas. O processo de revisão tarifária extraordinária da Energisa Acre teve início há vários meses, compreendendo, entre outras, as seguintes etapas: a apresentação pela concessionária das informações requeridas, elaboração pela ANEEL da primeira proposta de revisão tarifária e a apresentação dessa proposta ao Conselho de Consumidores e à própria concessionária. Manifestação do Conselho e da concessionária sobre a proposta apresentada e divulgação no site da ANEEL da audiência pública das notas técnicas com as propostas para revisão, para os indicadores de qualidade e para a estrutura tarifária. Esta reunião obedecerá aos seguintes procedimentos. Inicialmente, teremos um vídeo institucional sobre como participar das audiências públicas. Na sequência, teremos a apresentação da Superintendência de Mediação Administrativa Setorial, a apresentação da Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Eletricidade, a apresentação da Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira, a apresentação da Superintendência de Gestão Tarifária, a apresentação do Conselho de Consumidores. Todas as apresentações aqui por mim relatadas terão duração de aproximadamente 15 minutos e manifestação dos expositores e inscritos, e essas apresentações limitadas a 5 minutos cada. O encerramento desta reunião está previsto para as 12 horas. Bom, dando início a esta audiência, passaremos um vídeo institucional explicativo de como participar das audiências públicas virtuais da ANEEL. Sempre que a ANEEL tem que tomar alguma decisão importante sobre o setor elétrico brasileiro, como a revisão das tarifas de energia elétrica, ela consulta os cidadãos e os agentes do setor. É para isso que existe a audiência pública. Ela é o principal meio para a ANEEL ouvir a sociedade. Qualquer cidadão pode participar e contribuir com opiniões e sugestões. Você pode participar enviando um vídeo, áudio ou mensagem de texto pelo WhatsApp, ou também por e-mail. Você também pode falar ao vivo durante a audiência. Para isso, é necessário se inscrever antecipadamente via WhatsApp ou por e-mail. Após a inscrição, você receberá o link de entrada na audiência com o horário marcado para a sua exposição. Se enviar um vídeo, não se esqueça de seguir as seguintes regras. Cada participante poderá enviar apenas um vídeo, com duração máxima de 5 minutos. No início do vídeo, você deve informar o seu nome e outros dados que julgar necessários. O formato do vídeo deve ser padrão H264 e a resolução deve ser de 720 pixels em widescreen. Se estiver gravando no celular, use o aparelho na posição horizontal. Além disso, procure gravar em um local com fundo branco ou claro. Mas atenção! Vídeos com mais de 5 minutos ou que não sejam referentes ao tema, poderão ser cancelados pela presidência da audiência. Além disso, as falhas de áudio ou imagem durante a reprodução do arquivo são de inteira responsabilidade dos produtores. A opinião dos cidadãos é importante para a ANEEL e para o setor elétrico brasileiro. Participe! Para a primeira apresentação, passamos a palavra para o servidor da Superintendência de Mediação Administrativa Setorial da ANEEL, Fernando Miranda, que detalhará os indicadores comerciais da Energisa Acre, bem como os aspectos relacionados às reclamações e à satisfação dos consumidores. Bom dia a todos, meu nome é Fernando Miranda. Sou analista da Superintendência de Mediação Administrativa, Ouvidoria Setorial e Participação Pública da ANEEL. Vou apresentar aqui alguns dados acerca da satisfação dos consumidores da Energisa Acre, alguns indicadores comerciais, dados da ouvidoria da ANEEL acerca da distribuidora e ainda falar um pouco sobre os canais de comunicação da ANEEL. A ANEEL realiza todos os anos a pesquisa IASC para avaliar a satisfação dos consumidores residenciais com relação às distribuidoras de energia, tanto concessionárias quanto permissionárias. Os dados da pesquisa IASC servem de subsídio para as ações de fiscalização da ANEEL e ainda as notas obtidas no IASC são utilizadas no cálculo do componente Q do fator X nas tarifas de energia elétrica. Em 2019, foram entrevistados 300 consumidores residenciais na área de concessão da Energisa Acre. Veremos no próximo slide as notas da Energisa Acre nos últimos 5 anos. Podemos ver que houve uma queda significativa da nota da distribuidora do ano de 2018 para o ano de 2019. Em 2019, a distribuidora ficou em 50º lugar dentre as 53 concessionárias de distribuição no Prêmio Anel de Qualidade 2019. Essa nota obtida ela está abaixo das concessionárias da região norte e abaixo da média Brasil também. Agora podemos ver o detalhamento dessa nota. Essa nota de satisfação 46.41. Essa nota de satisfação ela engloba 3 dimensões: a satisfação global, a distância para a empresa ideal e a desconformidade global. Podemos ver, conforme dito anteriormente, que a variação do ano de 2018 para 2019 foi de menos 16,02% nessa nota, e a posição é de 50º lugar da distribuidora dentre as 53 concessionárias de distribuição, e quarto na categoria das distribuidoras da região norte. Os itens avaliados são qualidade, valor, confiança e fidelidade. Qualidade é a qualidade percebida pelo consumidor. Valor é a percepção do consumidor na dimensão econômica, se o quanto ele paga é equivalente ao serviço que ele recebe. A confiança é a confiança do consumidor no fornecedor, e a fidelidade é a situação hipotética de o consumidor poder mudar de fornecedor, seja por uma insatisfação quanto à qualidade do fornecimento, à qualidade do atendimento ou mesmo pelo valor da tarifa de energia. Com relação à execução de serviços comerciais, todos os serviços que a empresa presta aos seus consumidores, elas têm prazo, e os prazos estão estabelecidos na Resolução 414 de 2010 da ANEEL. Em 2019, a Energisa Acre prestou 149.409 serviços aos seus consumidores. Desses serviços, 93,25% foram realizados dentro do prazo normativo. Já em 2020, a Energisa Acre prestou 29.758 serviços, e desses serviços, 95,57% foram realizados dentro do prazo normativo. Aqui temos as reclamações recebidas nos canais de atendimento da distribuidora. Esse é um recorte de agosto de 2019 a julho de 2020. 85,60% das reclamações são com relação à interrupção do fornecimento, ou seja, falta de energia elétrica. 14,40% são outras reclamações. No gráfico à direita tem o detalhamento dessas outras reclamações. Vemos que 29,40% são com relação à tensão de fornecimento e, em segundo lugar, 21,47% são reclamações com relação a faturas. Todas essas informações podem ser acessadas em www.aneel.gov.br/como está sua distribuidora. Lá pode ser consultado o painel de desempenho da distribuidora, ver as reclamações, ver a qualidade do teleatendimento, ver as ações de fiscalização da ANEEL, e as distribuidoras podem ser consultadas individualmente. Aqui temos as reclamações dos consumidores recebidas na ouvidoria da ANEEL contra a Energisa Acre. Em 2016, o número era de 190, cresceu um pouquinho em 2017, reduziu em 2018, aí tivemos uma grande elevação em 2019, e agora, em 2020, até setembro, temos 240 reclamações, o que mostra uma queda no número de reclamações no presente ano. Aqui temos as 5 reclamações mais frequentes em 2019, também na ouvidoria da ANEEL contra a Energisa Acre. Em primeiro lugar, temos cobrança por irregularidades, seguido por variação de consumo / consumo elevado / erro de leitura, depois falta de energia, depois ligação, e, por último, cobrança indevida. Aqui temos as 5 reclamações mais frequentes do ano de 2020, considerando até setembro de 2020, na ouvidoria da ANEEL também. Primeiro, cobrança por irregularidades. Segundo, falta de energia. Terceiro, variação de consumo / consumo elevado / erro de leitura. Quarto, ligação. E, em quinto lugar, conexão de microgeração. Como resolver uma demanda com a Energisa Acre? Como o consumidor pode ter o seu problema resolvido? Primeiramente, o consumidor deve reclamar com a distribuidora. Esse é o primeiro passo. Aí estão os canais de atendimento da distribuidora. Não resolveu? Ainda tem uma segunda instância dentro da própria distribuidora, que é a ouvidoria da distribuidora. Está o link para o acesso à ouvidoria da distribuidora. Não resolveu no primeiro passo e nem no segundo? Aí o consumidor deve procurar a ANEEL. A ANEEL atende no telefone 167, no chat online, no formulário do site da ANEEL e ainda através do aplicativo ANEEL Consumidor. Falando sobre o aplicativo ANEEL Consumidor, ele está disponível para Android e iOS e o consumidor tem várias funcionalidades nesse aplicativo. Ele pode simular a sua conta de energia e ver quanto custa cada componente. Pode denunciar, pode informar falta de luz, pode ver sobre bandeiras tarifárias, pode ver notícias do setor elétrico, vídeos educativos da ANEEL e ainda fazer uma reclamação contra a distribuidora. A ANEEL está presente nas redes sociais. A ANEEL tem Facebook, Twitter, LinkedIn e Instagram. A ANEEL tem ainda um canal no YouTube. Nesse canal são transmitidos ao vivo as reuniões públicas da diretoria, em regra toda terça-feira às 9 horas da manhã, e ainda as audiências públicas, como essa que estamos realizando hoje. Nesse momento de pandemia, as audiências públicas e reuniões públicas da diretoria estão sendo realizadas de forma virtual. Agradeço a todos pela atenção e um bom dia. Para a segunda apresentação, passamos a palavra para o servidor da Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Eletricidade da ANEEL, Carlos Alexandre Silveira, que detalhará as medidas que vêm sendo adotadas pela fiscalização da ANEEL para melhorar a qualidade do serviço prestado pela Energisa Acre. Bom dia, meu nome é Carlos Alexandre Cernach Silveira, sou especialista em regulação da Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Eletricidade da ANEEL. Eu vou falar sobre as ações de fiscalização e a qualidade dos serviços prestados pela Energisa Acre. As ações de fiscalização da Energisa Acre tiveram início com o ofício 115/2019 do diretor-geral da ANEEL, de 18 de abril de 2019. Por meio desse ofício, a ANEEL informou que acompanharia a evolução da melhoria na prestação do serviço por meio de reuniões trimestrais. Além disso, solicitou o envio de diagnósticos sobre continuidade do fornecimento de energia elétrica, atendimento aos clientes, serviços comerciais prestados e compensações financeiras aos consumidores. Em junho de 2019, a Energisa Acre apresentou o seu diagnóstico e as ações que seriam realizadas nos anos 2020 e 2021. Após análise das informações prestadas pela Energisa Acre, em agosto de 2019 foi realizada a primeira reunião trimestral na sede da ANEEL, com a participação de diretores e técnicos da distribuidora, com o objetivo de acompanhar a evolução da qualidade dos serviços prestados. Depois dessa reunião, foram realizadas reuniões em novembro de 2019, fevereiro de 2020 e agosto de 2020. Além disso, estavam previstas fiscalizações em campo. Para o primeiro semestre, estava prevista para maio de 2020, uma fiscalização de campo com o objetivo de avaliar a variação de consumo, procedimento irregular e recuperação de receita, suspensão de fornecimento, atendimento emergencial e estrutura de atendimento presencial. No entanto, essa fiscalização de campo foi cancelada devido à pandemia do Covid-19. para o segundo semestre, está previsto para dezembro de 2020 uma fiscalização para avaliar as melhorias implementadas pela distribuidora. Quanto ao tema falta de energia, observamos que, do total de reclamações realizadas na ANEEL, 85% se devem a esse tema. Observando o período de janeiro de 2017 a julho de 2020, observamos que, após o início da nova gestão da Energisa Acre, houve um aumento no número de reclamações por falta de energia, principalmente no período de 2020. Em 2019, foram registradas 40 reclamações e até julho de 2020 já foram registradas 40 reclamações, que indica que houve um aumento no número de reclamações por falta de energia neste ano. O indicador DEC representa a duração média das interrupções de energia em horas. Em dezembro de 2018, no início da nova gestão da Energisa Acre, o DEC era de 43,81 horas. Ao longo de 2019 e 2020, esse DEC sofreu alterações, e em julho de 2020, o DEC observado foi de 30,81 horas, abaixo do limite regulado de 44,05 horas. Essa redução no DEC indica que houve uma melhora na qualidade do serviço prestado pela distribuidora. O indicador FEC representa a frequência média das interrupções de energia. Em dezembro de 2018, no início da nova gestão da Energisa Acre, o indicador FEC era de 31,12. Ao longo de 2019, esse indicador sofreu alterações e, a partir de julho de 2019, ele sofreu reduções contínuas até julho de 2020, o indicador observado foi de 17,48, abaixo do limite regulado de 35,14. Essa redução no indicador FEC indica que houve uma melhora na qualidade do serviço prestado pela distribuidora. Na tabela a seguir, estão identificados os conjuntos elétricos da área de concessão, número de consumidores e os indicadores DEC e FEC apurados em 2019. Pelo número de consumidores, é possível observar que os três maiores conjuntos elétricos estão localizados em Rio Branco, que são São Francisco, Tangará e Taquari. Quanto ao indicador DEC, observamos uma grande diferença entre o maior valor observado e o menor valor observado. Enquanto que para o conjunto elétrico de São Francisco temos um DEC de 11,16 horas, para o conjunto Marechal Traumaturgo temos um DEC apurado de 147,75 horas e para o conjunto Sena Madureira um indicador de 76,48 horas. Quanto ao FEC apurado, temos para o conjunto São Francisco um valor de 10,98 e para o conjunto Marechal Traumaturgo 61,56 e para o conjunto Porto Alter 48,11. Assim, é possível observar quais são as regiões da área de concessão que necessitam de maior atenção pela distribuidora para a melhoria da qualidade dos serviços prestados. Quanto aos serviços comerciais, podemos observar no gráfico que em dezembro de 2018, no início da nova gestão da Energisa Acre, o percentual de serviços executados fora do prazo era por volta de 2,5%. A partir dessa data, houve um aumento no percentual de serviços executados fora do prazo. Em julho de 2020, observamos um percentual de 6% dos serviços prestados fora do prazo regulado. Quanto aos serviços comerciais com maior violação de prazo, temos que ligação nova ou aumento de carga com necessidade de obras corresponde a 36,85% de todos os serviços executados fora do prazo. Em segundo lugar, temos ressarcimento aos clientes, com 24,96%, e atendimento à reclamação, com 15,54% dos serviços prestados fora do prazo. Por fim, este gráfico apresenta o número de reclamações registradas na ouvidoria da ANEEL para cada 10 mil unidades consumidoras. Não estão registradas nesse gráfico as reclamações por interrupção de energia. Pode-se observar que desde o início da nova gestão da Energisa Acre, em dezembro de 2018, houve um aumento considerável no número de reclamações registradas na ANEEL. Os principais temas que tiveram reclamações registradas foram serviços técnicos, serviços comerciais e faturamento. Por esse motivo, esses temas têm sido os principais focos das fiscalizações da ANEEL e discussão com a empresa no sentido de melhorar a qualidade dos serviços prestados. Espero ter apresentado as principais ações de fiscalização que estão sendo realizadas pela ANEEL na Energisa Acre, bem como um retrato da situação no início da nova gestão da Energisa, a evolução da qualidade do serviço ao longo desse período e a situação atual. Muito obrigado. Para a terceira apresentação, passamos a palavra à servidora da Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira da ANEEL, Maria Luiza Ferreira, que detalhará o processo de definição da base de remuneração regulatória da Energisa Acre. Bom dia a todos. Meus cordiais cumprimentos aos representantes da ANEEL, da distribuidora, dos consumidores e demais interessados da sociedade que nos acompanha. Meu nome é Maria Luiza Ferreira Caldwell, sou superintendente adjunta da Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira e nessa apresentação mostrarei de forma resumida o processo de apuração da base de remuneração regulatória para fins da revisão tarifária extraordinária solicitada pela Energisa Acre, antiga Eletroacre. A base de remuneração regulatória de uma distribuidora é dado pelo valor de avaliação dos bens e instalações, ou seja, dos investimentos imobilizados que são utilizados para a prestação do serviço público de distribuição de energia elétrica. A avaliação se dá pelo valor novo de reposição, VNR, que é a valoração de cada ativo a preços atuais, considerando para isso os custos necessários para a substituição desse ativo por um idêntico, similar ou equivalente, que efetue os mesmos serviços e tenha a mesma capacidade. A valoração se dá a preços atuais, ou seja, considera a aquisição do ativo na data base da avaliação. Demonstra-se nessa figura os investimentos, bens ou instalações que são realizados comumente por uma distribuidora. De forma geral, esses investimentos pertencem a tipologias de medição de energia, subestação de distribuição, linhas de distribuição ou redes. Quanto à avaliação desses investimentos, são considerados não apenas os custos de equipamentos principais. Pode-se citar os medidores, terrenos, torres, postes, cabos condutores, entre diversos outros, mas todos os custos necessários à colocação em serviço desses equipamentos. Esses custos são divididos em componentes menores ou COM, que são materiais auxiliares que são utilizados na instalação desses equipamentos principais. Também existem os custos adicionais, ou CA, que estão relacionados à força de trabalho também necessária para a colocação do bem em serviço. Historicamente, a Energisa Acre passou por 3 processos ordinários de revisão tarifária, 2005, 2009 e o terceiro em 2013. Em 2017, ocorreria o 4º processo de revisão ordinária. No entanto, a essa época, o serviço estava sendo prestado por meio de designação temporária e a revisão acabou sendo postergada. Em agosto de 2018, foi realizado o leilão para a desestatização da empresa, do qual sagrou-se vencedor o Grupo Energisa. Em dezembro de 2018, foi assinado um novo contrato de concessão. Ainda em dezembro desse ano, a Energisa Acre solicitou o processamento de uma revisão tarifária extraordinária em 2019, o que incluiria a avaliação completa da BRR. O pleito foi negado pela ANEEL em outubro de 2019. Em dezembro de 2019, a Energisa Acre solicitou novamente a revisão tarifária extraordinária, agora para 2020. Ela entregou o laudo de avaliação em agosto de 2020, que está atualmente sob fiscalização. A revisão está prevista para ocorrer em dezembro desse ano. Considerando que a última revisão tarifária ordinária ocorreu em 2013, na base de remuneração atual, ou seja, incluída na tarifa vigente dos consumidores de energia elétrica, somente estão considerados os investimentos que entraram em serviço e foram avaliados e adicionados ao patrimônio da concessão em maio de 2013, que é a data base da avaliação da base de remuneração à época. Ressalta-se ainda o fato da concessionária ter solicitado a avaliação completa da base de remuneração nos termos do contrato de concessão. Isso significa que, mesmo para aqueles ativos que foram avaliados nas revisões precedentes, elas receberão, em conjunto com os novos ativos que foram adicionados ao patrimônio a partir de junho de 2013, nova valoração pelo VNR. Num processo de revisão ordinária, o valor dos ativos já avaliados em ciclos anteriores receberiam atualização por meio de um índice contratual, o que o diferencia de um processo de revisão extraordinária, que é o que se trata nesse momento em virtude das cláusulas contratuais. Outra implicação é a necessidade do levantamento do quantitativo total dos ativos em serviço na data base da avaliação, junho de 2020, bem como da apuração da depreciação de cada um desses ativos a fim da apuração dos seus valores líquidos. Adicionalmente, considerando o levantamento do quantitativo total desses ativos, é possível que se detectem ativos que, embora em serviço, não constem dos registros patrimoniais da concessionária, portanto, não compondo previamente a BRR. Esses ativos são classificados como sobras físicas. O submódulo 2.3 do PRORET traz os procedimentos e critérios para que tais ativos possam ser admitidos na composição da BRR após fiscalização do ANEEL. A apuração da base de remuneração é dada pela avaliação dos ativos em serviço e é apresentada à ANEEL em forma de um laudo técnico. Esse laudo, elaborado por uma empresa avaliadora, contratada pela distribuidora e credenciada junto à ANEEL nos termos da Resolução Normativa 635 de 2014. Os critérios e procedimentos para a elaboração do laudo de avaliação estão regulamentados no submódulo 2.3 do PRORET. De forma bastante resumida, são apresentados os procedimentos de fiscalização para a validação do laudo de avaliação apresentado pela Energisa Acre. Os procedimentos consistem basicamente na verificação e validação dos dados de entrada utilizados para a elaboração do laudo e validação da metodologia aplicada. Dentre as fontes de informações dos dados de entrada, citam-se a base de dados geográfica da distribuidora, denominada BDGD, sistemas contábeis, patrimoniais e, quando necessários, relatórios de outros agentes setoriais. Essas informações são cruzadas e o seu resultado é chamado de conciliação físico-contábil dos ativos da BRR. Identificados os ativos elegíveis, ou seja, os dados de entrada, verifica-se a conformidade da aplicação dos procedimentos que incluem valoração, apuração da depreciação, atualização monetária e, eventualmente, o cálculo de índice de aproveitamento, entre diversos outros. Detectadas inconsistências nessas validações, a distribuidora é comunicada a fim de realizar os ajustes pertinentes ou justificá-las. A conformidade desses procedimentos resultará na validação do laudo de avaliação. Provisoriamente, os valores da base de remuneração regulatória da Energisa Acre, discutidos nessa audiência pública, ainda estão sob fiscalização da ANEEL. O valor bruto da base de remuneração regulatória é de aproximadamente R$ 997 milhões e 500 mil reais. A taxa de depreciação média anual alcança 3,76% ao ano e o valor líquido associado à base de remuneração regulatória é de aproximadamente 623 milhões e 400 mil reais. Ressalta-se que os valores apurados bruto e líquido já consideram os efeitos da medida provisória número 998 de 2020. De forma segregada, apresenta-se o gráfico a seguir, com a distribuição percentual dos valores líquidos da base de remuneração regulatória, utilizando como critério para a segregação a existência dos ativos dos registros patrimoniais da concessionária, além do momento em que esses registros foram realizados. Nas cores azul e verde, demonstram-se os ativos que estão em serviço e constam dos registros patrimoniais, denominados ativos conciliados. Em azul, correspondendo a 46% da base líquida, encontram-se os ativos que já constavam registrados no patrimônio da empresa até 2013, que foi a data base da última avaliação. Pode-se dizer, portanto, que esses ativos já estão considerados na tarifa vigente. Em verde claro, correspondente a 15% da base líquida, encontram-se os ativos registrados entre o ano de 2013, última revisão tarifária, e 2017, que é a data base da avaliação para o processo licitatório. A porção em verde escuro, correspondente a 32% da base líquida, se refere aos ativos registrados após 2017 até 2020, que é a data base da avaliação e fiscalização. É importante ressaltar, nas cores vermelhas, os ativos que, embora em serviço, encontrados em campo, não constam nos registros patrimoniais dessa concessionária, são as denominadas sobras físicas. Somadas, as sobras físicas representam 7% da base líquida e elas possuem um tratamento especial em virtude da edição da medida provisória número 998 de 2020. Finalizando, agradeço em nome da Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira e lembro que a ANEEL se encontra sempre à disposição para maiores esclarecimentos. Para a próxima apresentação, passamos a palavra à servidora da Superintendência de Gestão Tarifária da ANEEL, Cecilia Magalhães, que exibirá a metodologia utilizada e os resultados preliminares obtidos no processo de revisão tarifária. Bom dia a todos. Meu nome é Cecilia Magalhães Francisco. Sou especialista em regulação na Superintendência de Gestão Tarifária da ANEEL e vou falar para vocês sobre a revisão tarifária extraordinária da Energisa Acre, objeto da Consulta Pública 055 de 2020. Antes de mais nada, é importante falar sobre equilíbrio econômico-financeiro, que é o principal objetivo dos processos tarifários. O equilíbrio econômico-financeiro tem por objetivo atender o consumidor e o distribuidor. O consumidor anseia receber o serviço com qualidade e pagar por esse serviço uma tarifa justa. Já o distribuidor quer cobrir os custos operacionais eficientes e obter o adequado retorno sobre o capital investido prudentemente. Existem três tipos de processos tarifários. A revisão tarifária periódica, que é realizada mais ou menos a cada 5 anos e tem por objetivo revisar os custos eficientes da distribuição, o que nós chamamos de custo de parcela B, as metas de qualidade e de perdas de energia, os componentes do fator X, que serão adotados nos reajustes tarifários subsequentes. O fator X é um índice que é usado para reverter produtividade, custos operacionais para a parcela B durante o ciclo tarifário. Anualmente, quando não acontece revisão tarifária periódica, acontecem os reajustes tarifários. Eles têm por objetivo repassar para o consumidor a variação dos custos não gerenciáveis, são eles os custos de compra de energia e os custos de transmissão. E atualizar a parcela B pelo índice de inflação menos o fator X. Por fim, tem a revisão tarifária extraordinária, que acontece quando há um desequilíbrio no contrato de concessão. No caso específico da Energisa Acre, a revisão tarifária extraordinária está prevista no contrato de concessão, que traz que no período entre a data de assinatura do contrato e a primeira revisão tarifária ordinária subsequente, poderá ocorrer uma revisão tarifária extraordinária a pedido da concessionária. Essa revisão ocorrerá se atender os seguintes critérios. A revisão tarifária ocorrerá em substituição a um reajuste tarifário anual, para a qual será mantida a mesma data de processamento. O pedido de revisão deverá ser apresentado formalmente à ANEEL com prazo de antecedência mínima de 1 ano de sua realização. A revisão tarifária se dará com base nas regras previstas neste contrato e nos regulamentos vigentes. No período de revisão, a concessionária poderá solicitar a avaliação completa da base de remuneração regulatória. A revisão deverá ocorrer até o terceiro processo tarifário após a assinatura do contrato. Além dos critérios anteriores, deverão ser observados também as seguintes regras para a revisão tarifária extraordinária. Os custos operacionais, eles serão atualizados pelo IPCA menos o fator X, ou seja, eles seguirão as regras do reajuste. Nessa revisão serão revisadas apenas as bases de remuneração regulatórias. Os componentes T e PD do fator X serão iguais a 0 até a primeira revisão tarifária periódica, em 2023. As perdas não técnicas serão mantidas em 16,46% e as perdas técnicas serão mantidas em 9,85%. Além disso, essa revisão sofrerá os efeitos da Medida Provisória 998 de 2020, a qual alterou a Lei 5.655 de 1971, que destina parte dos recursos da RGE para provimento de dispêndios da CDE e para pagamento do valor não depreciado dos ativos de distribuição classificado como sobras físicas, no processo de valoração da base de remuneração regulatória decorrente da licitação para desestatização. Alterou também a Lei 12.111, de 2009, que altera a forma de valoração dos custos médios de energia comercializada no ambiente regulado, chamado de ACR médio, retirando os custos de transporte para o ano de 2020 e os repondo gradativamente até 2030. A Lei 10.438, de 2002, que determina que o custo unitário da CDE deverá ser igual para os agentes localizados no estado de uma mesma região geográfica a partir de 2021. Com isso, os consumidores dos estados do Acre e de Rondônia passaram a ter o mesmo critério de rateio de CDE que os demais consumidores da região norte. Bom, falado sobre as regras de revisão, vamos falar sobre os resultados. Mas antes de mais nada, vamos falar um pouco sobre as características da área de concessão. A Energisa Acre atende o estado do Acre, que tem uma população estimada de 900 mil pessoas. Atende um total de 272 mil unidades consumidoras, sendo dessas 219 mil unidades residenciais, compostas por 61 mil residenciais de baixa renda, 22 mil unidades consumidoras comerciais e industriais, 26 mil unidades rurais e 3,7 mil demais unidades consumidoras. Um mercado de energia total de 1.000 gigawatt-hora ano, que é 96% composto de consumidores cativos. Uma receita anual de 500 milhões de reais. Falando sobre os resultados propostos na consulta pública. A revisão tarifária extraordinária da Energisa Acre leva um efeito para o consumidor de 4,87%. Esses efeitos são resultado da redução dos encargos setoriais de menos 4,04%, do aumento de 2,77% nos custos de transmissão, que, somado aos custos de aquisição de energia e as receitas recuperáveis, compõem os custos de parcelar, ou seja, os custos considerados não gerenciáveis pela distribuidora. A parcelar nesse processo está conduzindo a uma redução de menos 1,15%. Um outro custo importante dessa revisão são os custos de distribuição, que são efetivamente objeto de revisão tarifária. Eles estão contribuindo para um aumento de 12,81% no processo tarifário. Esses custos, somados aos componentes financeiros e à retirada dos financeiros dos anos anteriores, resultam num efeito médio para o consumidor de 4,87%. Contudo, o efeito médio ele não é igual para todos os consumidores, pois os custos afetam de forma diferente os diversos grupos de unidades consumidoras. Assim, as unidades do grupo A sentirão um efeito de 5,55%. Já as unidades do grupo B sentirão um efeito de 4,72%. Detalhando um pouquinho mais os custos de parcelar, verificamos que os encargos setoriais sofreram uma redução de menos 4,04%, resultado da CDE, da redução da CDE uso. A CDE uso ela foi impactada pela MP 998 de 2020, que foi responsável por uma redução de menos 6,64% dos encargos setoriais, em função da alteração nos custos unitários da CDE para a Eletroacre. Já os custos de transmissão foram responsáveis por um aumento de 2,77% na tarifa, resultado do aumento da rede básica e rede básica de fronteira em razão da Resolução 2726 de 2020. Já os custos de energia foram responsáveis por um aumento de 0,09% na energia, principalmente em razão da redução dos contratos bilaterais, os quais foram impactados pela redução do ACR médio em função da alteração do cálculo trazida pela MP 998 de 2020. Essa alteração foi responsável por uma redução de 1,15% nos custos de energia. Já os custos de parcela B sofreram um aumento de 12,82%, principalmente em razão da alteração da base de remuneração regulatória, que provocou um aumento de 7,34% na remuneração de capital e 2,50% nos custos de depreciação. Um outro custo importante são as anuidades, que além de sofrer os impactos da baixa remuneração, também sofreu os impactos da alteração de parâmetros regulamentares. Por fim, vamos falar dos componentes financeiros, que são componentes que ficam no processo tarifário por 12 meses. Destacam-se a conta Covid, que a reversão de 75% do empréstimo da conta Covid resultou numa redução nesse processo tarifário de 9,93%. Assim, temos uma tarifa residencial convencional B1 de R$ 592,00 por megawatt-hora. Observa-se que ela segue abaixo da inflação, tanto do IGPM como do IPCA, se considerarmos um período de 10 anos. Com relação ao ranking das tarifas, verifica-se que a tarifa passou de R$ 569,00 para R$ 592,00 por megawatt-hora, uma variação de 3,89%, o que fez com que a Energisa Acre saísse da 28ª posição para a 18ª posição do ranking de tarifas residenciais. Observando a composição da tarifa, verifica-se que os custos de distribuição contribuem para 49% do preço da tarifa, seguido dos custos de energia em 36,3%, dos encargos setoriais de 8,1% e dos custos de transmissão de 4,9%. Contudo, se formos acrescentarmos os tributos a esse cálculo, verifica-se que eles fazem parte de 27% do que o consumidor paga na tarifa, ficando atrás apenas dos custos de distribuição, que passam a representar 36,2%. Bom, e quais são as próximas etapas do processo? A sociedade tem até 3 de novembro para enviar as suas contribuições. Nós, da SGT, temos até 27 de novembro para fazer as análises necessárias. O processo deverá ser deliberado na reunião de diretoria pública do dia 8 de dezembro. E as tarifas passarão a ser aplicadas a partir de 13 de dezembro. Contribuam. A participação de todos é a garantia para uma tarifa justa. Acessem o site da ANEEL e pesquisem pela Consulta Pública 55 de 2020. Muito obrigada. Para a última exposição, passamos a palavra ao presidente do Conselho de Consumidores da Energisa Acre, o senhor Ivan Carvalho. Senhoras e senhores, meu bom dia, já quase boa tarde em Brasília. Eu quero dizer que a apresentação ela foi bastante rica com relação a que o Conselho e nós, representantes dos consumidores do Estado do Acre, nossos mais de 202 mil consumidores, temos diante do que foi apresentado. Agora, o que tenho diante de me posicionar, diante de todos os números apresentados aqui, é um lamento. Lamento de ver que esses 4,72% que está sendo praticamente proposto para que haja essa revisão extra para os consumidores do Estado do Acre, é bastante preocupante. Porque, veja bem, como foi bem apresentado e foi visto aqui, hoje o consumidor de energia do Estado do Acre, principalmente o residencial, ele é um refém do cofre do governo. É um consumidor que é servidor público. A gente não vê aqui, né, a contrapartida, não vê realmente aqui um esboço de investimento por parte da indústria, que hoje o comércio se coloca aí em menos de 21 mil consumidores no geral. O que eu quero realmente fazer a defesa aqui, neste exato momento, é que diante deste número que foi apresentado e dessa pesquisa que foi apontada também, de que me chama a atenção, 300 pessoas foram ouvidas para dar opinião com relação à qualidade do serviço da Energisa no Estado do Acre. Não estou aqui de maneira nenhuma desmerecendo o que já foi investido, o que já foi avançado diante de uma situação que nós vivíamos aí aproximadamente há um ano e meio, levando em consideração de muitos blackout, muita falta de energia, muitas irregularidades com relação ao faturamento, e a gente vê apenas 300 pessoas sendo entrevistadas e assistidas. Dá menos de 1% no total dos consumidores no Estado do Acre. Como presidente do Conselho e representante de classe, o qual representamos aqui as associações através da União, é preocupante, porque é um número bastante significativo. Ou seja, 300 pessoas diante de um quadro de 200 e poucos mil consumidores poder opinar a qualidade do serviço. E, às vezes, nem sabe o que dizer, às vezes fica um pouco em dúvida, e aí retrata de que há uma satisfação ou uma insatisfação. Eu queria que a ANEEL levasse em consideração esse número da pesquisa, que ele pudesse ser ampliado para que nós pudéssemos realmente ter uma avaliação mais eficaz. Me preocupa de estarmos aí, né, no 51º, colocação aí de classificação, que realmente é um número ainda bastante significativo. A gente vê o esforço que a empresa está tentando colocar no Acre para regularizar, para poder amenizar a questão do consumidor, de dar o grau de satisfação, e não conseguiu avançar muita coisa. Em 2 anos, chegou aí, né, praticamente a uma classificação, já que nós tivemos informações no tempo da Eletrobras, que era a pior, ou seja, estava colocada como uma das piores. Então, eu queria colocar isso nos autos, dizer que nós do Conselho tivemos a nossa reunião, tivemos uma certa apresentação, e nós realmente não nos conformamos com essa proposta de uma tarifa extra para que venhamos ter quase 5% de alteração. E levando em consideração o seguinte fator: hoje a empresa está se desdobrando para poder negociar e reverter esse quadro de inadimplência que chega a quase 20%, a 21% precisamente. Se você inclui mais 5% dentro da tarifa da conta de energia para o consumidor residencial, principalmente, que é a maior classe, como é que ele vai dar conta? No momento de pandemia que é esse que nós estamos vivendo, um momento difícil esse, que as pessoas não estão conseguindo dar conta de pagar a conta de energia. Já fizemos até uma palestra, uma conversa aqui via imprensa, rádio, de que a população não está conseguindo se policiar do consumo dela dentro de casa, continua consumindo mais, e a conta de energia dobrando, triplicando, e ele não está dando conta de pagar. Vai para a negociação, ao acumulativo de um valor, de uma taxa para uma conta que vem de consumo, e agora a gente vai encarar quase 5%. Então, eu queria fazer essa contestação e dizer que nós não estamos de acordo, infelizmente, com esse momento agora de que haja o inserir desse percentual de quase 5% na conta de energia dos consumidores. E aí eu quero tratar também a classe rural, que é uma classe bastante sofredora. Nós tivemos impactos ambiental agora, com temporais que trouxeram prejuízo bastante considerado. Pessoas queimaram, perderam suas produções, pessoas estão sem condições de produzir por conta da queima, por conta do temporal que destelhou casas e o fogo que queimou muita plantação. Como é que esse produtor vai dar conta de pagar uma conta de energia se ele não está conseguindo produzir, não tem mais o produto no seu quintal, no seu campo, para poder dar conta exatamente disso? Então, eu queria que fosse levado em consideração o nosso protesto, ou seja, a nossa insatisfação de não concordar com esse reajuste aí de 5% para o mês de dezembro, realmente por conta desses fatores. E a gente esperar de que a ANEEL e que o próprio governo federal repense a forma de investir mais, de ajudar as empresas para que elas consigam realmente superar esse grau de insatisfação do consumidor. Porque, infelizmente, o leão que traz a nossa energia na ponta aqui, ele não tem ainda demonstrado um grau de satisfação. Ou seja, um leão que foi prometido de diminuir a nossa conta de energia, a gente não vê diminuição em nada ainda, não houve impacto nenhum. E levando em consideração os apagões, aqui nós temos setores isolados que demonstra que mais de 50 desligamentos no ano. Tivemos aí agora a cidade de Sena Madureira sendo colocada como a segunda, que teve um grande pico de falta de energia, que também não conseguiu superar nada ainda. Então, são prejuízos e mais prejuízos que quem sofre, quem é? O cidadão consumidor. E esse cidadão consumidor realmente não está dando conta de pagar a conta de energia, são acumulativos mais acumulativos. E aí não adianta achar que a alternativa de negociar resolve o problema, que não resolve. Tem que se haver uma forma de rever como é que esses valores estão sendo colocados. E outra, avançar mais ainda na questão da atualização desses medidores. Temos medidores aí cansados, que estão totalmente parados. O camarada, eu conheço pessoas que estão pagando conta de energia, que chega aproximadamente aí a R$80, a R$50, que a gente sabe que não é um valor ideal do que ele tem de eletrodoméstico dentro da sua residência. Então, são muitas coisas que nós do Conselho, que eu que tenho vistos aí de muitas pessoas que chegam a mim dizendo: ó, Ivan, fulano está pagando tanto, eu estou pagando o dobro, o triplo. Como é que isso está acontecendo? Como é que a empresa está dizendo que está regularizando e não está conseguindo realmente chegar até eles? O que a gente espera é que haja realmente um avanço, que haja realmente uma superação dessa nossa realidade aqui no estado do Acre e que esse impacto ambiental hoje causado pela atmosfera da nossa natureza, a gente possa pensar. Eu quero que a ANEEL leve em consideração. Hoje, nós temos prejuízos gravíssimos no estado do Acre por conta do impacto ambiental, por conta das queimadas, por conta dos vendavais, que esse consumidor não está dando conta. Tendo que tirar, parar de pagar a conta de energia para comprar um telhado, para reconstruir a sua casa, para refazer a sua lavoura e, isso que nem outro, ele vai deixar de comer para pagar uma conta de energia com mais 5% praticamente sendo debitado. Qual é a alternativa? Será que não devemos pensar isso e buscar uma sensibilidade de se pensar realmente essa situação? Então, é isso que o Conselho de Consumidores do Estado do Acre tem a defender. Não estamos de acordo, infelizmente, esse não é o momento ainda. A gente sabe que existem investimentos, existem trocas, existem coisas que a empresa está fazendo para tentar agradar o consumidor, mas o grau de satisfação aqui não mudou muita coisa. Então, é isso que nós estamos aqui a colocar neste exato momento, espero que isso seja levado em consideração. Vamos oficializar essa minha colocação, mas precisamos melhorar e muito. E o Conselho de Consumidores está aqui para defender o consumidor, para fazer com que ele realmente faça o seu papel também, que saiba utilizar a sua energia, mas ainda temos muita coisa ainda a melhorar. Então, é isso que eu tenho a acrescentar, ou seja, a colocar diante do posicionamento do Conselho de Consumidores de Energia do Estado do Acre. Não estamos, de maneira nenhuma, desmerecendo o esforço da empresa, né, que estão tentando aí chegar aos consumidores rurais, que também tem um outro fator agravante, que é o acesso a chegar até eles. Temos muitos projetos que ficaram empancados por conta da pandemia. E aí a pergunta é, eu vou pagar energia ou vou parar de comer? A infração está lá em cima. Nós estamos aqui pagando, pelo gênero alimentício, valores subtraídos que não é culpa do consumidor. É questão política, gestiva, e é isso que nós temos a acrescentar. Então, é isso que eu gostaria de colocar como representante de mais de 200 mil unidades consumidoras no estado do Acre e principalmente a nossa classe residencial. Obrigado pela oportunidade. Palavra com o ANEEL. Agradeço a exposição do presidente do Conselho de Consumidores, o senhor Ivan Carvalho. Desde já antecipo que todas as colocações apresentadas por você e na sequência pelos outros expositores serão devidamente avaliadas dentro do processo da Consulta Pública 55/2020, encaminhadas às áreas competentes da ANEEL. Feita a apresentação inicial, passaremos a ouvir e registrar as sugestões e propostas dos expositores inscritos. Assim, de imediato, convido para fazer uso da palavra o senhor Diego de Oliveira, diretor-presidente do PROCON Acre, para realizar a sua exposição. Bom dia a todos da ANEEL. Bom dia, quero cumprimentar a doutora Alessandra Marques, promotora de defesa do consumidor do Estado do Acre. Sou Ivan de Carvalho, representante aí do Conselho de Consumidores do Estado do Acre. E aproveitar essa oportunidade para fazer aqui as nossas colocações em relação a essa proposta do aumento de quase 5% na tarifa de energia. Bem, os dados apresentados, os índices de satisfação, a melhoria de serviços apresentados pela Energisa, através da ANEEL, são dados que não condizem com a realidade dos consumidores do nosso estado, pelo que consta no PROCON. Só em 2019 foram 3.120 reclamações formalizadas em relação ao aumento injustificado na tarifa de energia de consumidores, né? Então, nós temos aí um ano de 2019, onde o consumidor manifestou aí mais de 3.000 reclamações formalizadas. Esse é o índice mínimo, porque poucos consumidores formalizam as suas reclamações. Infelizmente, essas reclamações geralmente ficam no campo da informalidade e não chegam até o PROCON. Mas é um número considerável, e mesmo diante de uma pandemia que vivemos aí 6 meses sem o atendimento presencial, devido a todo esse problema que não tivemos possibilidade de abrir as nossas portas ao consumidor para formalizar suas reclamações, só em um mês nós já temos aí mais de 650 reclamações formalizadas no PROCON em relação a faturamento de energia, né, o aumento injustificado nas contas. Então, senhores, o aumento, nesse momento, é penalizar ainda mais um consumidor que vai tentando sobreviver diante de toda uma crise que vem sendo agravada ainda mais por essa pandemia. Os procedimentos de fiscalização da Energisa também entraram no radar do PROCON, do Ministério Público. Já são muitas as reclamações dos procedimentos fiscalizatórios, né? Esses procedimentos estão sendo realizados de forma indiscriminada. O consumidor não tem tido conhecimento dos critérios dessas fiscalizações. Multas estão sendo aplicadas injustificadamente, sem a presença do consumidor no ato de fiscalização. Então, a gente vai juntando aí, somando aí ao consumidor uma série de penalidades, além dos aumentos consecutivos que temos tido aí no aumento da tarifa de energia. A pandemia, ela nos trouxe, infelizmente, danos que, segundo dados, teremos aí pelo menos 10 anos para tentar suprir e reparar os danos causados pela pandemia. Comerciantes, pequenos, grandes empresários fecharam suas portas, não estão mais tendo a possibilidade de suprir as necessidades de seus negócios. O desemprego é uma realidade. A fome aumentou porque as pessoas não estão mais tendo condições de suprir as suas necessidades com o básico. Temos aí um aumento excessivo na cadeia de produção, nos valores desses produtos, desses gêneros alimentícios, que estão hoje chegando aqui no extremo norte do país de forma inviabilizada ao consumidor, que não está mais tendo condições de ter o mínimo, o básico na sua mesa. Então, a tarifa, nesse momento, de fato, é uma penalidade ao consumidor, que já está aí tentando resistir a essa situação que nós temos presenciado. Então, eu aproveito aqui, nesse momento, para fazer esse apelo à ANEEL, ao governo federal, para que seja revista essa situação, para que isso não venha trazer ao consumidor, nesse mês aí de dezembro, ainda mais prejuízos, né? As formas que a Energisa tem proposto de renegociação têm viabilizado os consumidores, apesar das campanhas de renegociação que são propostas pela Energisa, mas têm viabilizado, porque são 30% aí o mínimo exigido de entrada para fazer a renegociação dessas faturas. Tem que ter aí, no mínimo, 2 faturas vencidas para poder renegociar, e tem pessoas que estão renegociando, tentando se viabilizar para manter o pagamento em dias, mas, infelizmente, isso não vai ser possível. Já não está sendo, não será ainda mais possível, porque esse aumento vai causar uma cadeia, vem ocasionar uma cadeia de impossibilidade de custeio, de pagamento dessas faturas, desses compromissos. Então, fica o nosso repúdio a essa proposta de aumento da tarifa, né? Nós pedimos a reavaliação dessa proposta. O momento não é adequado, né? Nós vamos encaminhar formalmente a nossa manifestação à ANEEL. E quero passar aqui já, franquear a palavra aí ao próximo para que faça suas manifestações. Agradeço ao senhor Diego pela exposição. Também desde já antecipo dizendo que estamos receptivos à manifestação do PROCON junto ao ANEEL, para que possamos analisar junto no âmbito da audiência pública, da Consulta Pública 55/2020, e todas as contribuições são sempre bem-vindas. Nesse momento, passo a palavra à promotora de justiça, senhora Alessandra Marques, para fazer uso da palavra. Bom dia a todos, meu agradecimento sincero pelos cumprimentos que a mim foram dirigidos pelo Diego, nosso querido diretor aqui do PROCON Acre. Cumprimento também todos os demais expositores da Agência Nacional de Energia Elétrica, pelos dados técnicos que trouxeram para nós nessa audiência, e também o presidente do Conselho de Consumidores. Da parte do Ministério Público do Estado do Acre, onde nós lidamos permanentemente com questões relacionadas ao serviço de energia elétrica. De fato, aquilo que era uma sensação que nos chega por meio dos consumidores, das representações, dos registros de notícia, de fato, ficou aquilo que então era uma sensação pautada na impressão que os dados do Ministério Público nos dão a respeito de como o consumidor do serviço prestado pela Energisa compreende esse serviço, sente esse serviço e se relaciona com a empresa nesse serviço. Os dados apresentados pela agência reguladora evidenciam que, lamentavelmente, a despeito dos esforços realizados pela atual empresa que adquiriu, que é a prestadora desse serviço, a concessionária desse serviço essencial aos consumidores do Acre, a despeito de todo o esforço dela, nós temos dados muito ruins a respeito de diversos aspectos, de diversos índices relacionados à prestação desse serviço. Então, é triste ver alguns dados que nós temos e podemos fazer a comparação e percebermos, por exemplo, que a época anterior à privatização, nós ainda estávamos numa situação menos pior, de tal modo que o Ministério Público, evidentemente, acompanhando aquilo que também disse o presidente do Conselho de Consumidores e o nosso diretor do PROCON, compreende que há aí um reforço às falas deles, no sentido de que essa revisão tarifária é absolutamente incabível nesse momento, mas é preciso agregar a isso, inclusive, os próprios dados técnicos coletados pela Agência Nacional, pela agência reguladora desse serviço, porque eles demonstram que a Energisa ainda tem muito a caminhar para que ela preste um serviço efetivamente de qualidade, e especialmente preservando a modicidade da tarifa, que é de fundamental importância. E aí, nesse aspecto, nós temos que nos render à fala do presidente do PROCON e do Conselho de Consumidores, no sentido de que, se não havia um momento pior para se fazer um pedido de reajuste, definitivamente agora nós temos. Este é, unindo os dados apresentados pela própria agência reguladora ao momento atual vivido, e aqui eu me refiro especificamente, poderia me referir aos brasileiros, mas me refiro aos acreanos, porque temos um mercado peculiar, temos uma situação econômica peculiar, não há um momento pior para se falar em revisão da tarifa. Eu até creio que muito provavelmente, dificilmente um presidente da República neste momento gostaria de ver uma tarifa revista para um rincão do país ainda tão pouco desenvolvido, ainda tão precário em desenvolvimento econômico, em distribuição de renda. Então, de fato, aqui nesse momento, para o Ministério Público, é preciso fazer um alinhamento entre os dados apresentados pela própria agência reguladora e ao momento histórico vivido pelos acreanos, no sentido de que a agência reguladora não autorize nenhum tipo de aumento da tarifa no ano de 2020, e que nós sejamos muito sensatos, em que pese sempre, eu digo isso sempre que a Energisa está em meu gabinete, o Ministério Público está de portas abertas, mas de fato a lição de casa da Energisa ainda é uma longa lição, e ela deve levar um bom tempo ainda para demonstrar esforços no sentido de assegurar pelo menos uma sensação razoável dos consumidores do Acre de que estão recebendo um serviço de qualidade e que essas tarifas são módicas, especialmente considerando as peculiaridades deste local amazônico aqui. Então, eu agradeço à ANEEL pela possibilidade do Ministério Público se manifestar, e deixo claro desde já que também formalizaremos por meio de um ofício o nosso posicionamento contrário ao aumento da tarifa para os consumidores acreanos em 2020. Muitíssimo obrigada a todos. Agradeço a exposição da senhora Alessandra. Mais uma vez, reforço que estamos receptivos à manifestação do Ministério Público junto à ANEEL para que possamos, da melhor forma possível, dar o tratamento adequado no processo de revisão extraordinária da Energisa Acre. Assim, encaminho a apresentação do último vídeo do expositor, o senhor Edson Mourão. Minha pergunta, por que que após trocar os padrões aqui, a conta de luz triplicou o valor? Se antes vinha um valor de 150, hoje vem mais de R$400. Se a gente passa o dia fora, só fica uma geladeira ligada. Agradeço também ao senhor Edson pelo vídeo. Conforme anteriormente exposto pela apresentação da Superintendência de Mediação Administrativa, entendo que a colocação do senhor Edson parece mais uma reclamação do que uma contribuição para o processo de revisão extraordinária. De qualquer forma, será devidamente avaliada aqui pelas áreas técnicas e que possui também os devidos canais, seja junto à própria distribuidora, nos canais de atendimento, ou junto ao setor de ouvidoria da própria ANEEL. Bom, encerradas as exposições, informo que as apresentações e os documentos apresentados nesta audiência pública, bem como as contribuições enviadas à ANEEL até o dia 3 de novembro, por meio eletrônico ou via correio, serão analisadas pela agência antes da tomada de decisão sobre as tarifas a serem efetivamente aplicadas. Mantidos inalterados os dados considerados até o momento da realização desta audiência pública, o efeito médio das tarifas para o consumidor será de 4,87 pontos percentuais. O efeito médio para o consumidor de baixa tensão, grupo B, será de 4,72%. Já para os consumidores de alta tensão, grupo A, a previsão é de efeito médio de 5,55%. Importante ressaltar que os índices em consulta são preliminares. Os valores definitivos serão aprovados após análise das contribuições recebidas e entrarão em vigor em 13 de dezembro de 2020. Esta audiência pública está vinculada à Consulta Pública 055 de 2020 e reforço mais uma vez que o prazo para a contribuição é até o dia 3 de novembro de 2020. Mais informações estão disponíveis no site da ANEEL, na área Participação Pública, www.aneel.gov.br. Dessa forma, agradecemos a presença das senhoras e senhores que contribuíram neste processo decisório da ANEEL, agregando informações e visões que irão, com certeza, aprimorar a norma a ser publicada. Dito isso, declaro encerrada esta reunião virtual. Tenham todos um bom dia.